Olha pessoal, de acordo com o meu mapa, é pra mim estar na cachoeira já, pelo menos no pé da cachoeira, aonde é pra mim sobreviver esses 21 dias. Acabando de percorrer esse percurso, essa árvore foi a fonte inicial aonde a gente conseguiu iniciar esse projeto. E depois a gente fez a travessia desse rio por longas distâncias. Depois dessa caminhada, enfim, chegamos ao pé da cachoeira, que é exatamente onde estamos nesse momento. Aqui existem cobras, tá? Existem jacarés, existem também lagartos, existem taboas, existem bambu. Então eu vou utilizar algum desses materiais, procurar utilizar o máximo possível dos recursos que existem nesse lugar, que por sinal tem muitas coisas. E também é um lugar bem remoto, porém ainda é possível sim a influência de alguns caçadores. O meu foco, pelo menos hoje, é continuar subindo até o final dessa cachoeira e ver se eu consigo encontrar um lugar bacana, ideal, para eu poder construir enfim, o meu abrigo. Essa água aqui é perfeita, mas eu tô morrendo de sede. Afinal, por mais que eu tenha uma cachoeira, eu não sei como que é a fonte dela. Por esse motivo, temos aqui o meu caldeirão, tá? Resolvi trazer essa panela aqui, esse caldeirão, para me facilitar, para mim utilizar essa água de maneira saudável, porque eu não quero passar mal de maneira alguma nesse desafio de 21 dias. Vou tentar esforçar, galera, fazer o máximo possível para mim continuar. E se acaso eu ver que realmente eu não vou conseguir, aí eu pego e desisto do desafio. E aí sim, continuo me esforçando, gravando mais conteúdo para mim ficar a par e conseguir sobreviver 21 dias. Tá bom, gente? Então vamos continuar assistindo a gente aí. Tá? Espero que vocês gostem. Deixa seu like, se inscreve no canal e simbora para mais um vídeo. Espinho, filha da mãe. Ah, esse espinho. Olha esse espinho aqui, gente. Espinho de amoreira. Meu, me pegou de surpresa. Velho do céu. Pessoal, olha essa vista. Olha essa vista. Olha que presente da natureza isso aqui, galera. Um lugar incrível. Absolutamente poucas pessoas com certeza devem passar por aqui. E eu espero ser uma das primeiras delas. Além de sobreviver, o meu desafio nesses 21 dias é sim adquirir experiência para um dia ser chamado a participar da Gatos e Pelados da Discovery Channel. Então se você, galera, quer me ver lá, por favor, deixa seu like aí, se inscreve no canal, é muito importante, porque só assim a Discovery vai me notar.
Um dos detalhes a se notar é que as pedras aqui são muito escorregadias, então tem que tomar muito cuidado onde eu vou colocar meu pé. Caso contrário, posso ter uma terrível machucado. E se machucado, ter a perna deslocada ou um machucado bem sério, com certeza um acidente nesse local é uma coisa que eu não quero e preciso evitar de qualquer maneira. Esses limbo acaba meio que dificultando e deixando as pedras bem escorregadias. Então é bom eu escolher o local por onde eu vou pisar. Isso aqui tudo é muito liso. Um pesado em falso e eu vou pro chão. Eu vou tentar escalar todo esse lugar aqui, essa cachoeira, para o melhor lugar possível, tomando muito cuidado com cada detalhe. Olha pessoal, tem uma fruta aqui, eu não sei se é comestível, mas eu vou tentar pegar algumas delas para mostrar para vocês, e aí só assim eu vou poder dizer se ela realmente é comestível ou não. É uma fruta roxa, porém eu tô com medo de comer. Não sei o que é isso realmente. Preciso me conhecer mais sobre essa região. Tudo jeito, vou levar aqui na minha panela e vamos ver se a gente consegue descobrir o que é isso. Mais pra frente eu vou analisar. Pessoal, isso aqui é tudo é limbo, então mais um motivo para eu tomar um pouco de cuidado referente a esses lugares. Se eu pisar aqui e soltar todo o meu peso, sem dúvidas, é um abraço molequeiro, vou pro chão. Então procuro utilizar esses espaços mais secos e também essas áreas onde tem algum lugar como apoio com esse aqui que eu tô mostrando para vocês. Então eu posso soltar, enfim, todo o meu peso. A parte que eu ainda não contei sobre esses lugares para vocês é que aqui era possíveis rotas de jesuítas. Então é possível sim que a gente encontre algumas coisas aqui, como por exemplo essa construção aqui. É uma área pequena, tá galera? Não sei qual que é o material dela que foi construída, mas está totalmente coberta pelo musgo. Bom, daqui a pouco eu vou sentar e contar para vocês um pouco mais sobre toda essa história, por que que eles passavam por esse local.
Olha, aqui é um lugar incrível, tem altas histórias sobre esse local. Só que agora estou descansando um pouquinho. Já já vou procurar um local para construir um abrigo. Eu ainda tenho um bom tempo ainda de hoje, do primeiro dia, ainda para me gravar para vocês. E eu vou preparar algumas coisas. A primeira dela vai ser encontrar um lugar para construir o meu abrigo. E a segunda coisa vai ser utilizar essas plantas que eu estou aqui, que é o inhame e também o limão. Cadê o limão? E também o limão. Ó, inhame, folha de inhame e limão que está aqui no meu morná. Tudo isso eu vou fazer um cozido, preparar alguma coisa para comer que já está dando fome. E depois eu vou começar a construção do meu abrigo. Olha, gente, foi difícil realmente escolher, mas aqui vai ser o local onde eu vou construir meu abrigo. Aparentemente vocês não estão vendo nada ainda, tá? Por isso também são as pedras e a água que vem por baixo. Então, pra mim, o que eu tenho que fazer aqui? Uma suspensão, tá? Tem que fazer um abrigo alto. E aí, depois por diante, é lotar mais ou menos de madeira, tudo que eu puder, pra fazer uma plataforma pra mim conseguir construir o meu abrigo e tendo o apoio dessa pedra, que eu acredito que vai me ajudar muito. Vou estar correndo risco, eu sei que vou estar assim. Mas, como eu te falei, isso sim é experiência. E por experiência se ganha praticando o errado também. Esse material aqui pode ser sim coisa de jesuíta, galera. Uma espécie, não dá pra entender, mas parece que é uma espécie de pedra cortada. Então eu vou utilizar pra mim fazer essa base. Vocês devem estar se perguntando o que, que eu faço com essas pedras aqui jogadas. Como aqui é uma região muito seca, essa área bem seca, tudo que eu tô fazendo aqui é uma fogueira, como vocês já viram aqui, bem primitiva, pra mim utilizar esse meu caldeirão. Só que como tudo é muito úmido, eu vou fazer o seguinte. Fazendo essa camada de pedra, mesmo que ela esteja úmida, depois que o fogo pegar, o fogo vai ressecar e vai aguentar manter por mais tempo por questão do calor que vai estar armazenado nas pedras. Então a nossa base toda está pronta, tá? Pelo menos por enquanto é isso, improviso. E agora então é só encontrar alguma coisa para acender o fogo, usar a pederneira para poder acendê-lo.
e depois disso fazer o meu preparado, meu cozido e sim ter uma alimentação. Afinal de contas, também tenho muita sede, então eu tenho que utilizar ele também para beber água. Olhem só que interessante, a pederneira mesmo molhada, ela, ó, peraí, a pederneira mesmo molhada, ó, ela sai bastante faísca. Isso aqui é o motivo pelo qual o pessoal leva ela em lagados e pelados, porque o pessoal usa ela em sobrevivência. Se eu for lagados e pelados, possivelmente levarei uma pederneira ou um facão, que é o que eu acredito que vai me ajudar mais lá. Então eu vou usar a pederneira agora para acender, o material que eu trouxe aqui está bem seco. Porém tem muito mosquito, então vou preparar, tentar acender o fogo o quanto mais antes para mim poder livrar um pouco dos mosquitos, usar a fumaça como repelente, quem sabe, e enfim, atropelar os mosquitos. O que eu vou fazer aqui agora é acender o fogo para me preparar o meu cozido, mas também tem uma coisa que eu tenho que ver, que a minha prioridade é a água. E a água aqui tem de monte, toneladas de águas, porém é difícil, né galera? É um lugar assim que, por mais que seja toneladas de águas, são todas as águas que a gente precisa ferver. Não sabe nunca o que tem pela frente. Então eu já me ferrei por isso antes, não quero me ferrar de novo.
meu fogo já tá aceso, graças a Deus deu tudo certo. É um pouquinho travado porque as coisas são um pouquinho úmidas. Essa região aqui é muito devastadora, às vezes chove, às vezes esfria. E aqui, onde eu tô, essa região é um lugar onde quase não pega muito sol. Então por isso muitas coisas estão úmidas. Então eu tenho que pesquisar bastante, procurar bastante material. E graças a Deus está aqui aceso meu fogo. Eu tô fervendo essa água para mim tomar, porque eu sei também que se eu tomar essa água aqui do jeito que tá, vai dar ruim para mim. Isso é uma coisa que eu não quero, tá? Então eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou ferver aqui. E depois que eu ferver toda essa água, aí sim eu vou tomar. Depois disso também eu vou comer algumas coisas que eu preparei, que eu trouxe e fui encontrando do caminho, fui trazendo na sacola. Então tem muita coisa pra fazer aqui. Vou tentar fazer uma mini salada aí. Eu não sei o que eu vou fazer, no refogado, eu não sei. Eu vou tentar bolar alguma coisa.
Meu abrigo já começando a tomar um pouco de forma, tá? Ainda tá feio ainda, vai ser até difícil entender mais ou menos o meu planejamento aqui. Mas já tá ganhando forma, então aos poucos vocês vão sabendo o que, que vai ser aqui, como que vai tomar esse formato, tá? É, o meu angu aqui, a minha sopa tá quase pronta, tá mais alguns minutinhos e ela já fica pronta para mim degustar. Então vou esperar mais alguns minutos, vamos ver como é que tá aqui, ó. Tá quase cozida as batatas, então mais alguns minutos e eu já vou poder ver qual que é o sabor de tudo isso aí. Coloquei muito de coisa ali, gente. Coloquei a batata do inhame, coloquei a folha do inhame e coloquei também um pouco de limão para dar um pouquinho de gosto. Então eu vou trabalhar mais um pouco. Esse tempo tá um pouco feio, tá? Tá começando. Parece que tem hora que dá sol, tem hora que dá chuva, é meio difícil. Agora deve ser por volta mais ou menos de meio-dia, mais ou menos, não tenho ideia ainda, mas é o meio-dia do primeiro dia ainda que eu tô aqui na selva. Então vamos trabalhar aqui, vou tentar adiantar mais algumas coisinhas aqui e depois vamos comer porque eu tô morrendo de fome. Inacreditável, mas toda vez que eu saio, eu tenho que lidar com esse tipo de coisa. Muita pedra, material bem difícil de andar. Isso aqui, gente, tem que acabar tomando cuidado com esses espinhos. Olha o tamanho disso aqui, gente. Imagina um desse no pé de vocês ou no pé meu. Se contar que ele acaba meio que soltando. Olha só, aqui em cima tem. E não é só essa não, gente. Tem uma infinidade de lugares que tem assim, ó. Tem outro ali embaixo, tem outro mais pra baixo. Ali em cima também tem alguns. Sem dúvida, esse é mais um motivo para mim tomar mais cuidado. Então, quando eu for buscar madeira ou algum material para o meu abrigo, é essencial que eu olhe no chão. Bom, meus inscritos, é isso, tá, meus amigos? Essa base toda aqui, eu tô tentando calçar ela da melhor maneira possível, utilizando todos os recursos, tá? Sem nada de amarração. Possivelmente use para algum cipós para alguma coisa, tá? Mas por enquanto não sei ainda se eu vou fazer. O tempo tá ficando mais feio, tá? Parece que vai chover, sei lá, gente. Vai estar meio calmo por enquanto. Então eu tô com a minha boia quase pronta e daqui a pouco eu já vou provar ela para ver como que ficou. Aqui, essa área aqui seria a base da. Totalmente da base. Eu tava olhando meu mapa. Tem algum lugar aqui, ó, possivelmente alguns quilômetros daqui. Vou ver se eu consigo encontrar o bambuzá. Se eu encontrar esse bambuzá, eu vou trazer material, recursos para finalizar toda essa área. E não precisar cortar tantas árvores. Afinal de contas, árvores são preciosas. A gente só deve realmente utilizá-las em momentos extremos. Então, economize o máximo possível de materiais. Procure somente coisas que não vão destruir a natureza. Beleza, gente? Aqui. São somente madeiras, algumas para simplesmente levantar o suporte
do nosso abrigo. Dá pra ver que o abrigo vai ficar bem insano. A água vai correr por baixo e toda essa altura aqui será a base. Dá pra imaginar o quanto será legal isso aqui, família. Mas antes disso, agora eu vou preparar a boia, vou comer, ver como é que ela ficou ali. Depois a gente volta e continua com isso aqui. Só espero que o tempo abra, pelo menos hoje. Apesar da cinza, isso aqui tá uma cara muito boa. A panela tá bem quente. Vou tentar dar uma esfriadinha aqui e vamos comer. Olha só, pessoal, o que que virou isso aqui, tá? Simplesmente algumas batatas de inhame e folha de inhame e uma água com um pouquinho, uma pitadinha de limão para dar um gostinho. Vou provar agora, vamos ver que sabor tem isso aqui. Não sou japonês, mas pra que não um pouco de higiene, já que a gente tá aqui na selva, né, gente? Mas, apesar que esse gancho aqui fica meio estranho. Perfeito, gente. Macio, bem cozido. Uma excelente fonte de nutrientes.
do meu canal. Lembrando que eu estou no desafio de 21 dias. Se eu conseguir ficar os 21 dias, será muito bom para mim. Vou adquirir muita experiência, porque tudo isso que eu faço nesse vídeo, nesse canal, é em prol Lagados e Pelados. Tudo isso em meia natureza, para mim adquirir experiência para um dia participar do desafio tão sonhado que é o da Discovery Channel. É meu sonho, galera. Então, se for novo no canal, se inscreve, ativa o sininho aí, as notificações para receber os vídeos sempre que sair na hora exata. Também vou pedir para vocês, gente, fazer um comentário positivo e deixar seu joinha se você curtisse com esse vídeo aqui, todo o meu trabalho. Só para recordar, eu estou fazendo aqui o percurso dos jesuítas. Já fiz grande parte, cheguei até essa cachoeira graças ao mapa que eu estou seguindo. E aqui eu vou construir meu abrigo, local onde eu vou fazer toda a minha trajetória. Deu para ver que de acordo com o mapa tem muitos recursos nessa região. Para mim vai ser muito legal, porque aí sim eu poderia trabalhar de maneira contínua tudo que eu tenho voltado ao Lagartos e Pelados. Aqui, toda a construção básica do meu abrigo, vou mostrar para vocês um pouquinho do que eu já fiz. Isso que vocês estão vendo aqui nada mais é do que a base do meu abrigo. Vou fazer um abrigo super louco aqui, super irado. Nunca fiz um abrigo desse tipo, porém estou correndo sem grandes riscos. Porque aqui é a fonte de uma cachoeira, ou seja, toda a água que desce da encosta dessa região vem parar nesse lugar. Então a probabilidade aqui é grande, é imensa, de eu estar aqui dormindo, passando uma noite e vir uma chuva torrencial inundar todo o meu abrigo. Porém, eu quero arriscar, porque afinal de contas, apesar da minha vida estar em risco, eu quero sim adquirir experiência e eu sei quando é certo e quando é errado. Aqui eu estou em dúvida, muito em dúvida mesmo, mas será bem bacana depois de construir. Vou fazer todo esse trabalho, não sei como que vai sair exatamente, tá? Tem algumas coisas em mente aí, mas aos poucos eu vou criando também. Então, depois de tudo pronto, aí sim vai ser a hora de eu prosseguir, levantar a base e tentar me virar o máximo possível. Já comi algumas coisas hoje, tá, galera? Comi uma sopa de inhame que fiz agora há pouco. O tempo tá bem difícil, tá? Tem hora que dá chuva, tem hora que dá sol, então fico meio ansioso, meio doido aqui. Mas tudo isso faz parte de sobrevivência. Então, pessoal, ativa o sininho aí, deixa seus comentários, tá? Vou pedir pra vocês se inscrever também e curta essa quinta temporada que eu falei pra vocês há uns tempos atrás que ia trazer, e graças a Deus essas minhas férias agora eu tô conseguindo, tá bom, gente? Vou até dar uma andadinha. Olha aqui, pessoal, a água, olha que impressionante, ela tá saindo debaixo dessa gruta. Debaixo dessa gruta é o local que ela tá saindo. É bem insano mesmo eu decidi escolher esse lugar por conta dessa ironia do destino, tá? Eu gosto de aproveitar a coisa da natureza. E ali só falta alguma madeira para me fechar. E depois de tudo isso pronto, o que que eu vou fazer, pessoal? Eu vou ter que fazer um forramento aqui, certificado que a madeira estão todas firmes, afinal de contas eu sei que não estão todas firmes, mas depois eu vou deixar todas elas firmes para mim poder prosseguir com a minha estrutura, tá? Então vamos finalizar aqui rapidinho, já estou com as madeiras aqui do lado. Vou finalizar aqui e ver o que eu vou fazer. Eu acho que eu não vou amarrar porque ela está bem firme mesmo. Depois é só cobrir com folhas e prosseguir a base do nosso abrigo. Gente, vai ser muito louco esse abrigo, galera. Ó, ativa o sininho aí pra receber os vídeos meus, por favor, tá, gente? Porque é muito importante mesmo você receber os vídeos na hora certa. Na hora que saia, geralmente tá saindo às 18 da tarde. Mas se sair um pouco depois, um pouco menos, não sei como vai ficar. Mas o horário oficial é 18 da tarde, tá bom, gente? É 18 da noite, é hora de sair meus vídeos aí, tá bom?
Algum de vocês sabe me dizer qual a importância dessas folhas que eu estou jogando aqui em cima dessa base do meu abrigo? Olha, na realidade, para muitos pode dizer, achar que não, que é besteira, mas como eu estou aqui em cima da água, a grande quantidade de folhas que eu vou colocar em cima vai ser para vedar a parte de baixo, ou seja, se chover forte, a água vai passar por baixo e não vai correr o risco de pegar aqui, gente. Então é o seguinte, nossa, vindo aqui um esquilo lá em cima. Vamos ver se eu consigo pegar com a câmera. Olha lá, pessoal, tá vendo um esquilinho lá em cima, atrás dessa árvore, olha só. Olha lá, vai subir, olha lá. Tá vendo? Editor, se a galera não estiver vendo aí, dá um zoom aí. Pra vocês verem como aqui tem animais. Então, é bem possível que eu tenha bons resultados quando for fazer algumas armadilhas. Afinal de contas, a gente só não vive só de folha, né, galera? Precisa sim de algumas proteínas e aqui tem alguns bem bacana aqui que dá pra gente aproveitar. Quem sabe se eu não posso fazer parte, né, da minha... do meu vídeo. Então agora eu vou finalizar aqui, vou trazer mais folhas e vamos arrumando aqui para poder dar mais aderência também. Porque como a folha da madeira tá solta, ela pode correr o risco de escapar. Isso é uma coisa ruim, né? Ficar mexendo para lá e para cá. Então eu vou ter que encher de folhas e depois talvez um pouco de terra. Eu não sei, eu vou vendo aqui o material que eu utilizo, que eu encontro para poder fazer esse feito. Afinal de contas, a base tem que ser bem feita. Eu só quero lembrar vocês que tudo isso que eu faço aqui não é para ser cover exatamente da Gazi Pedra. Na verdade, isso aqui que eu faço, você que vem no meu canal, é simplesmente para conhecer técnicas. O foco do meu canal
É para passar técnicas a vocês, mostrar meios de construções, meios de sobrevivência em meio à natureza. E se você também tiver o sonho, assim como eu, de um dia participar da Gás Pelado da Discovery, vocês irão saber se virar perfeitamente, galera. Então não venha no meu canal achando que vai ter lagartos pelados, que vai ser daquele do mesmo jeito. Não, galera, o foco do meu canal não é esse. O foco do meu canal, como eu falei, é sim mostrar técnicas, mostrar experiências para vocês, jeito, meios de sobreviver em meio ao desafio, tá bom, família? Então, eu queria deixar isso bem claro para vocês, porque tem muita gente que vem ali e começa a achar, falar uma coisa ou outra. Não, galera, ó, não é isso, tá bom, gente? Não é isso. E deixa eu mudar de assunto, eu acabei de fazer aqui essa base, olha só como ficou, gente. Perfeita, né? Ficou bem perfeita mesmo. O único problema disso tudo é que ele tá um pouco fofo, então vai dar trabalhinho, tá? Um pouco de trabalho pra assentar. Eu vou caminhando, percebam que quando eu piso, ele meio que afunda, ó. É porque na realidade tá tudo fofo. O fato de tá tudo fofo, vai demorar a assentar. Então é madeira, por baixo não tá amarrado, não tá nada, simplesmente coloquei o meio skid que entrelaçasse as madeiras de uma maneira que ele não se quebrasse, então, e não ficasse mexendo tanto. Então, mas ó, um pouco de aderência ele vai perder, não vai ficar tão firme assim, mas nada sério que possa me derrubar, possa fazer eu perder todo esse trabalho que eu já fiz. Olha só que bacana, gente, água saindo de baixo aqui, gente, passando debaixo de mim. Cara, isso aqui vai ser insano, vai ser um dos melhores abrigos que eu já fiz. E eu ainda quero dormir aqui essa noite, gente. Não sei, galera, ó, tô meio pensativo. Tem outra coisa que eu tô pensando também, é relacionado ao fogo. Cara, vou ter que fazer fogo, não vai ter jeito. O fogo meu acabou se apagando aí no momento que eu saí pra buscar madeira, porque eu não poderia cuidar. Tá sozinho aqui no desafio como esse é complicado por conta disso. Mas é o meios, porém, de eu adquirir mais experiência, né, gente? Ó, se tiver mais pessoas, eu vou ter como revezar. Aqui não tem nem como, né, gente? Então vou ter que me lascar depois fazendo fogo novamente, espero que eu consiga. E hoje à noite, enfim, eu vou terminar esse abrigo pra mim poder dormir aqui minha primeira noite. Gente, vai ser insano, cara. Tô até pensando, sem contar que esse lugar aqui me dá medo. Esse lugar me dá medo porque tá muito quieto, só vi barulho de passarinhos. Então é complicado. Barulho de água à noite faz a gente ver coisas. Bom, vamos lá, gente, vamos continuar.
Então agora é só descer, eu vou descendo cozinhando lentamente, cuidando do fogo, aos fogos para que ele não se acabe. Vou trazer um pouco mais de lenha. E agora é o momento, enfim, de eu começar a construção do meu abrigo. Tá bom, família? Então vamos lá agora, vamos procurar material, porque eu preciso sim construir um abrigo bem bacana nesse lugar. Da cachoeira, o que eu encontro? Olha, em outra circunstância poderia ser que o que estava sendo no final do desafio, isso aqui simbolizasse comida, mas para mim hoje, nesse momento, está simbolizando natureza. Vejam só, galera, vou mostrar para vocês, espero que vocês curtam. Olha só, gente. Olha só, pessoal, tá vendo aquelas convoquinhas abertas ali? Olha só. O que vocês acham aqui, hein? A folha tá atrapalhando vocês a enxergarem, mas dá pra vocês ter uma bela noção do que seja. Olha só. Nada mais é, nada mais nada menos que um filhotinho, galera. Ninhos de passarinho. Tem dois filhotinhos bonitinhos recém ganharam vida, estão ganhando penugem. Olha que lindo. De início eu achei que fosse até uma fonte de alimento, poderia ser apenas ovos, mas isso aqui para mim hoje só está simbolizando mesmo a natureza, beleza, gente? Coisa linda, viu? Vou deixar eles aqui, afinal de contas a mãe deles está bem brava. Eu encontrei eles porque quando cheguei perto aqui para banhar um pouco meu rosto, eu senti que a mãe deu uma pressionada boa, então simbolizou que tinha alguma coisa aqui por perto. É impressionante, né? A natureza é devastadora, mas tem momentos incríveis tipo esse que a gente acaba percebendo quando a gente se encontra num desafio desses. Incrível, gente. Gostei muito dessa experiência. Agora, partiu finalizar o abrigo. Olha, pra falar a verdade, pra quem acha que é fácil fazer isso aqui, você sabe que não é muito fácil não, galera.
É bem complicado mesmo, dá um baita no trabalho. Tô finalizando agora com essas folhas de caetê. Olha só, trouxe um monte de folha. Trouxe um monte de folhas de caetê, todas espalmadas pelo canto. E o que eu tô fazendo é colocando todas elas na parede. Eu sei que o caetê não é tão eficiente assim, mas com a ajuda da palha do coqueiro, com certeza vai fortalecer ainda mais para que todo o abrigo aqui fique bem vedado. Parece fácil, mas não é fácil não, eu tô bastante desgastado. Então daqui a pouco eu vou tentar repousar, finalizar aqui antes primeiro, porque afinal de contas é tarde, deve ser por volta mais ou menos umas 5h30, mais ou menos isso, não sei, não tenho noção ainda, o sol ainda tá brilhando, apesar da chuva que deu, mas eu vou me esforçar para fazer um fogo depois e finalizar essa noite com mais tranquila. O pior é que hoje, aqui nesse abrigo, eu não vou poder fazer o fogo dentro, tá? Mas estou pensando em fazer fogo aqui do lado e fazer um jeito de fazer bastante fumaça, porque isso sim vai ajudar os mosquitos a ficar mais longe. Mas graças a Deus, pelo menos até agora, tá de boa. Não tem nenhum mosquito aqui, gente. Não sei se é o lugar, se é a época do ano, não sei. Mas graças a Deus, tá bem tranquilo mesmo. Então vamos subir nas canelas aqui, finalizar. E vamos acelerar logo, porque daqui a pouco a noite vem aí. Aí, gente, essa é a visão que eu tenho daqui de dentro do meu abrigo, tá? Não ficou tão tampado assim essa parte da frente, tá? Eu procurei... E essa chuva que não para. Meu Deus, galera, tá muito frio. Meu Deus. Deixa eu tô fogo.
Pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estou preparando aqui alguns inhames que sobraram de manhã para me preparar, para me passar essa noite. Pelo menos eu não vou passar de barriga vazia. Vou lavar aqui, dar uma ajeitada neles e agora vamos para a panela. Aproveitar que já temos fogo novamente. Apesar da lenha molhada, mas tudo está correndo perfeitamente. Para a gente sobreviver 21 dias é muito complicado o desafio da Discovery, porém eu desenvolvi um jeito, galera, o meu jeito aqui todo especial, todo diferente, todo rústico, de aprender cada detalhe e adquirir experiência para todos esses dias de desafio. Eu não sei se realmente, se eu for chamado um dia, eu vou conseguir sobreviver aos 21 dias, porém eu sei de mim que pelo esforço que eu faço para trazer esse conteúdo dificílimo para vocês aqui, com certeza pode ser que eu consiga sim. Então, eu não sei se eu vou conseguir ficar os 21 dias na selva, como eu falei pra vocês, mas, opa, pegou um focão. Se acaso eu conseguir ficar pelo menos uns 10, 12 dias, pra mim isso é muito bacana, afinal de contas, o máximo que eu já fiquei são 7 dias. Eu vou pedir pra vocês, galera, que se você não é inscrito no canal e for novo aí, já se inscreve, tá? Vou pedir também pra você ativar o sininho das notificações de vídeo, e tem vídeo toda semana, às 6 da tarde, tem vídeo bem legal pra vocês, vídeo de sobrevivência. Tudo que eu posso fazer aqui voltado à sobrevivência, eu trago no canal para vocês adquirirem experiência assim como eu e ver toda essa maratona que eu fico fazendo aqui na minha selva. Lembrando que eu estou indo de férias, então para mim é muito importante ter o apoio de vocês, porque eu poderia muito bem estar lá na minha casa, no conforto da minha casa, ou quem sabe tirando férias numa praia, num lugar bem bacana. Mas não, galera, eu estou aqui no meio da natureza, afinal de contas é um lugar que eu gosto, um lugar que eu amo estar também, portanto eu não reclamo. Mas mesmo assim, eu peço para vocês deixem seu like aí também, para vocês deixarem um super comentário bem positivo para mim, ou construtivo, que é o que eu mais gosto de ver. Quando vocês vão lá e comentam, sei certinho as pessoas que comentam, tá? E depois de toda a temporada gravada, eu vou estar soltando os vídeos para vocês, tá bom, gente? Bom, dessa maneira, eu tô com o meu fogo aceso, preparando o meu inhame, tá? Encontrei agora cedo. Meu abrigo já tá pronto, tá preparado para mim passar essa noite. E vamos ver como que será essa noite nessa cachoeira insana. E pra você que é novo no canal, eu quero dizer que todos esses percursos que eu fiz, uma parte eram feitas pelos jesuítas, tá? Esse pessoal que viveram há muitos e muitos anos atrás, tem umas histórias incríveis sobre elas, porém, alguns projetos, alguns trajetos aqui desse caminho, desse percurso, eu resolvi refazê-los para chegar até essa cachoeira. Falam também que essa cachoeira aqui existe em ouro, já o pessoal já tirou um pouco de ouro aqui. Eu não sei exatamente como que é, mas pela história do GPS que eu fiz, pelo estudo que eu fiz, toda dissipada, aquela trabalheira toda, é possível sim que tenha assim, alguns vestígios desses garimpeiros que passaram por essa região. Então o lugar é bem insano, tá? E eu, como sou aventureiro de nato mesmo, resolvi escolher essa região pelas formas e quantidades de fauna e flora que tem aqui em abundância, tá? Como peixe, animais, também muitos coqueiros, taquaras, árvores diferenciadas, palmitos, várias coisas, tudo que podia utilizar
para a construção do meu abrigo, do meu habitat nesses 21 dias, para mim é essencial, tá bom, gente? Então é super bacana estar gravando isso para vocês. Vou preparar certinho aqui. Agora deve ser por volta mais ou menos de umas 18h30, mais ou menos, só o verão 7 horas, pelo como o sol tá quase, já se pôs, agora está começando a escurecer. Então a partir de agora é somente escuridão. Então eu vou tentar manter o meu fogo aceso para mim ter uma noite mais tranquila. Pernilongo, por sorte, hoje é zero, tá? Primeiro dia tem nada de pernilongo. Porém, pela chuva que deu de manhã e pelo trovão que está fazendo agora, pelo bandido trovoado que está fazendo alguns quilômetros aqui, pode ser que enfrente alguma chuva. Porém, é uma maneira legal de eu testar o meu abrigo. Olha, gente, eu tô tentando fazer de tudo pra mim manter esse fogo aceso logo no começo, mas como choveu de manhã, como choveu à tarde, né? Então tá bem difícil. Tô tentando acender o fogo aqui, tem hora que ele acende, tem hora que apaga. Tô vendo que manter esse fogo aceso à noite vai ser uma complicação danada. Então estamos começando agora aqui, pelo menos pra mim fazer uma refeição, é igual pra mim. O inhame já tá praticamente cozido, já começou a ferver, tá percebendo agora há pouco. Então eu vou manter esse fogo aceso aí e tentar passar a noite. Porém, ainda é em torno de umas 7h30, 8 horas, não sei, eu tô só jogando pra vocês aqui, pelo quanto tá o tempo aqui, né? Então é bem complicado. Se acaso também vier chover, pode ter certeza que se for aqui já era. Então vou ter que acabar a noite totalmente no breu ali, sem nada pra contigo. Morar, passar dias nessa cachoeira aqui pode ser um inferno, pra ser bem sincero com vocês. Vou deixar aqui meu fogo aceso, já tá tudo pronto praticamente, tá? Já tem um tempinho já que ele tá aquecendo ali todo aquele inhame que eu coloquei. E eu vou fazer o seguinte, gente. Agora vocês vão simplesmente conhecer o meu abrigo, como que ficou a noite. Eu não lembro se nos vídeos anteriores, quando eu tava construindo os vídeos agora, quando eu tava construindo o abrigo, se eu realmente mostrei pra vocês. Então vamos lá agora fazer um tour pelo nosso abrigo principal. Aí tá aí a noite, tanto também difícil mostrar pra vocês, mas vocês vão ter uma ideia, porque não tá tão escuro ainda não. Olha, galera, revesti toda com palmeiras, tá? Fiz estilo oca, como falei pra vocês. O mais insano de tudo isso é que eu fiz com que a água saísse por baixo do abrigo. Era meu sonho com o seu abrigo assim. Quando eu vi a oportunidade, falei, nossa, é agora, eu vou fazer. Olham só como que tá aqui, gente. Se vocês olharem lá de baixo, agora tá escuro, mas a água tá saindo por debaixo do abrigo. Pode vir sim uma chuva torrencial e acabar com a minha festa aqui, com a minha noite, com o meu dia, mas por enquanto
tá de boa, gente. Então tá bem tranquilo. Vai ser minha primeira noite aqui. Eu vou mostrar pra vocês agora, ver se eu consigo mostrar, na verdade, na real, né? Como que ficou toda essa oca aqui. Tá um pouquinho difícil ainda pra entrar, porque tem que fazer alguns ajustes. Bom, gente, tá muito escuro, vocês não vão conseguir ver, né, praticamente. Melhor mostrar de dia, senão vocês não vão ter uma ideia aqui. Mas tá bem na cana mesmo, tá? Tem alguns buracos ainda, tá reparando aqui. De dia parece, nem pareceu que tinha tanto, mas agora deu uma subidinha por conta da noite que se pôs. Mas ficou bem legal mesmo, estilo oca. Na real, acho que é o melhor abrigo que eu... Um dos melhores abrigos que eu já fiz. Porém, eu já vi alguns problemas, gente. Então, se eu for na Gás Pelados, sem dúvida, não tem lógica eu parar num lugar desse aqui pra me passar meus 21 dias, principalmente num desafio tão extremo que é o que o pessoal realmente leva. Pessoal, pelo amor de Deus, esses vídeos aqui não é nada comparado pra fazer cover principal, assim, do programa principal. Não tem nem lógica, gente. É simplesmente pra vocês adquirir, tá? Isso aqui é a fim de entretenimento, pra vocês adquirir... Eita, tô fazendo barulho meu fogo aqui. Pra vocês adquirir experiência pra um dia participar da Gás Pelado. Então, é só isso, nada mais que isso. Gente, olha aí, tava olhando agora. Já tá na hora de eu ver o meu inhame como que ele tá. Olha só, dá pra ver aí. Nossa, a câmera não parece uma Neymar. Olha só, gente, como eles estão bonitos. Mais alguns minutinhos e já ficam prontos. Percebo que agora o fogo tá bem aceso. Isso sim é bacana. Pessoal, quando a gente tá sozinho, num lugar de dia, num lugar tranquilo, é outra visão. Quando você tá numa cachoeira igual essa, que é linda, maravilhosa, dividia. A gente não faz ideia da insanidade que é quando é a noite. Tudo fica quieto, tudo que aquilo que é lindo acaba se tornando feio porque o medo começa a tomar conta. Então, essa fumaça me atropelando aqui. Então, com certeza, com esse barulho de água o tempo inteiro, sabe? Parece que a gente começa a imaginar vozes, alguém falando, alguém chamando. É a coisa que mais me deixa mais... Essa fumaça tá vindo em tudo em mim aqui, gente. A coisa que me deixa mais assustado... É porque eu começo a lembrar das histórias antigas, histórias que a minha avó contava, histórias do pessoal. Sem contar que as lendas que envolvem esse lugar aqui é demais, gente. Não é só desafio, sabe? É, por eu saber essas lendas, saber o que realmente aconteceu aqui nessa região, alguns milhares de anos atrás, eu nem sei exatamente quando para falar para vocês. Então, eu fico meio cabuloso, tá? Por ser tragédia de jesuítas, alguns quilômetros aqui, teve um episódio em que eles foram massacrados, tá? Foram ensanguentados, sobraram ninguém, foram roubados e acabando todos se perdendo, tendo todos seus pertences tirados deles. Então aqui não é só uma coisa assim, sabe, questão de sobrevivência. Para mim, quando chega a noite, começa a imaginar coisas, o fato de não ter ninguém para conversar é muito triste, gente. Esse barulho de chuva aqui, eu tô achando que vou dormir no meio da chuva essa noite. A meu cozido aqui já tá na hora de comer. Vai ficar um tempão que eu tô aqui agora, descer por volta mais ou menos umas 10h15 da noite. Então eu vou acelerar ele. Ah, vou comer. Quero ver que gosto que vai ter. Espero que esteja tão quanto bom, igual tava anteriormente. Afinal de contas, tudo isso aqui pra mim é comida. Olha isso, hein? Tá bonito lá dentro, hein? Faz hora que tá fervendo a água. Tá uma bacana, hein? Vamos lá, vamos provar. Quero ver como eu vou tirar aqui. Assim. Bom, acho que eu vou tirar. Ai, tá quente a madeira, rapaz. Aí.
Meu Deus do céu. Olha, olha o barulho. Olha, olha o barulho. Gente do céu, isso aqui tá muito bom. Sem contar que eu posso tomar até a água, já que é questão de sobrevivência. Então vamos tomar até a água. Tá? Porque... afinal de contas, sobrevivência. Dá pra tomar até a água, né, gente? Mano, ensopado de inhame. Pessoal, esse é o primeiro inhame, tá? Não sei se vocês estão conseguindo enxergar porque tá escuro, mas tá muito bom, tá muito bom, tá demais. Que delícia, gente. Sensacional. Se eu conseguisse ter proteína todos os dias, eu vou viver como um rei aqui. Talvez não precise nem de caça. Apesar que uma caça pra mim agora seria fundamental também, gente. Já tô começando a sentir falta de energias. Pessoal, olha isso, gente. Batatinha incrível, hein? Melhor coisa que poderia ter hoje. Fenomenal. Pessoal, olha como é que tá esse tempo. Em poucos minutos vai começar a cair uma tempestade. Tá muito feio, muito fazendo barulho. Escuto pra vocês verem o barulho de trovão. Tá feio demais, tá até meio que relampeando algumas horas. Eu tô com medo de tomar uma chuva. Agora deve ser por volta mais ou menos umas 11h30 da noite, mais ou menos. E uma chuva muito forte. Não sei se amanhã é a maneira que eu queria testar meu abrigo. Não. Ai, meu Deus do céu. Cara, tá começando a dar uns pingos bem forte. Eu acho que tá começando a querer chover de verdade. Agora que meu fogo tá bem aceso, acho que eu vou ter que dar um jeito de correr pro meu abrigo. Espero que esse fogo pelo menos aguente aceso, pelo menos mais um pouco. Já tá complicado, gente. Nossa, gente, eu tô ferrado. Tô vendo que pelo jeito meu fogo já era. Eu não vou conseguir manter por muito tempo desse jeito não. Tá começando a ficar muito mais forte a chuva. Meu Deus do céu. Vou entrar pro meu abrigo pra ver se eu consigo levar um pouco de hipotermia. Porque é o ponto principal que pode me dar muito problema. É fundamental, tem que tomar cuidado. Meu Deus. Pessoal, realmente tá muito forte. Eu não tô conseguindo filmar direito pra vocês, mas tá muito forte. O meu problema da minha câmera não tá tão legal assim. E eu não sei se o meu abrigo tá começando a pingar. Eu vou passar uma das piores noites da minha vida. Essa vai ser hoje. Meu Deus do céu. O fogo praticamente apagou tudo. Tudo apagou. O abrigo tá pingando muito. Meu Deus do céu. Ai, minha costa. Gente do céu, eu não sei onde eu vou mais. Galera do céu, eu tô ferrado. Literalmente ferrado. Pessoal, tá muito... meu Deus do céu, gente. Eu tô entendendo aqui, gente. Tá muito frio. Galera do céu. Galera, eu tô intervindo. Gente, senhor, nessa chuva aqui não para. Meu Deus, senhor, galera do céu, tá muito frio. Meu Deus, senhor. Gente, senhor. Meu fogo apagou totalmente. Tá trovejando muito, relampeando. A minha sorte, galera, que eu trouxe. A minha sorte foi que eu trouxe uma proteção pra câmera de chuva. Dessa vez eu estou super preparado, mas pra mim eu tô ferrado. É o pior temporal que eu já passei em toda a minha vida. Olha isso, gente. Menos de 360 graus pro norte. Thank you.
Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se pra você está bem, pra mim nem tanto. Infelizmente, quando eu estava terminando, finalizando meu abrigo, veio uma baita de uma tempestade e acabei me molhando todo. Essa chuva acabou mostrando pra mim que eu tenho que ser rápido aqui na selva, que minha sobrevivência tem que ser agilidade, tem que pensar o quanto antes e poupar energia mesmo assim, para que a gente consiga obter grandes resultados. Dessa maneira, estou finalizando o meu abrigo, que vai ter sentido uma oca, como vocês podem ver, suspenso, que ficou num jeito insano. Olha só, galera, a água vem por baixo do abrigo, o que me deixa mais legal, o que deixa mais incrível esse abrigo. Seguindo orientações do mapa, eu preciso seguir até o local onde consigo algumas folhas de coqueiro. Conseguindo essas folhas de coqueiro, eu vou poder cobrir e finalizar esse abrigo perfeitamente. Dessa maneira, eu ficarei livre e ausente de qualquer umidade. Lembrando também que se você gosta desses vídeos, se você curte o meu vídeo, para você se inscrever e ativar o sininho das notificações para receber os vídeos sempre... Nossa, que pequeno. Vai receber os vídeos sempre, no momento que sair já vai estar aí no seu celular, no seu TV, no seu dispositivo para você poder assistir, tá bom, gente? Também deixa seu like, comenta aí um comentário positivo, construtivo. E se você é assim como eu, é fã da Gases Pelados, também você toparia fazer um abrigo dessa maneira? Um abrigo totalmente em estilo de oca, totalmente estilo de índio. Cara, só uma loucura mesmo para mim estar gravando esse vídeo para vocês, gente. Eu preciso muito da ajuda de vocês, porque sem você esse canal não é nada. Se você não for inscrito, se você não deixar o like aí, infelizmente o canal da gente não vai ter tanto ânimo assim. Quanto mais pessoas se inscrevendo, quanto mais o canal crescer, mais desafio eu trago pra vocês. Porque esse tipo de desafio, esse tipo de vídeo é muito difícil gravar, muito difícil mesmo. Então fortalece nós aí, se inscreve no canal e bem-vindo ao meu canal e bem-vindo a mais um vídeo Lagados e Pelados com técnicas primitivas para você um dia participar de Lagados e Pelados e ter sim uma experiência adquirida, conhecida e assistida aqui no canal. Simbora terminar esse abrigo e vamos preparar, porque daqui a pouco vem a noite.
que eu encontro? Olha, em outras circunstâncias poderia ser que como que estava tendo no final do desafio, isso aqui simbolizasse comida, mas para mim hoje, nesse momento, está simbolizando natureza. Vejam só, galera, vou mostrar para vocês. Espero que vocês curtam. Olha só, gente. Olha só, pessoal, tá vendo aquelas convoquinhas abertas ali? Olha só. O que vocês acham que é, hein? A folha tá atrapalhando vocês a enxergarem, mas dá pra vocês ter uma bela noção do que seja. Olha só. Nada mais é, nada mais nada menos que um filhotinho, galera. Ninhos de passarinho. Tem dois filhotinhos bonitinhos, recém ganharam vida, estão ganhando penugem. Olha que lindo. De início eu achei que fosse até uma fonte de alimento, poderia ser apenas ovos, mas isso aqui para mim hoje está simbolizando mesmo a natureza, beleza, gente? Coisa linda, viu? Vou deixar eles aqui, afinal de contas, a mãe deles está bem brava. Eu controlei eles porque quando eu cheguei perto aqui para banhar um pouco meu rosto, eu senti que a mãe deu uma pressionada boa, então simbolizou que tinha alguma coisa aqui por perto. É impressionante, né? A natureza é devastadora, mas tem momentos incríveis tipo esse que a gente acaba percebendo quando a gente se encontra num desafio desses. Incrível, gente. Gostei muito dessa experiência. Agora, partiu finalizar o abrigo. Olha, pra falar a verdade, pra quem acha que é fácil fazer isso aqui, você sabe que não é muito fácil não, galera. É bem complicado mesmo, dá um baita no trabalho. Tô finalizando agora com essas folhas de caetê. Olha só, trouxe um monte de folha. Trouxe um monte de folhas de caetê, todas espalmadas pelo canto. E o que eu estou fazendo é colocando todas elas na parede. Eu sei que o caetê não é tão eficiente assim, mas com a ajuda da palha do coqueiro, com certeza vai fortalecer ainda mais para que todo o abrigo aqui fique bem vedado. Parece fácil, mas não é fácil não. Eu estou bastante desgastado. Então daqui a pouco eu vou tentar repousar, finalizar aqui antes primeiro, porque afinal de contas é tarde, deve ser por volta mais ou menos umas 5h30. É, mais ou menos isso. Sei, não tem noção ainda, o sol ainda tá brilhando, apesar da chuva que deu, mas eu vou me esforçar em fazer um fogo depois e finalizar essa noite com mais tranquila. O pior é que hoje, aqui nesse abrigo, eu não vou poder fazer o fogo dentro, tá? Mas estou pensando em fazer fogo aqui do lado e fazer um jeito de fazer bastante fumaça, porque isso sim vai ajudar os mosquitos a ficar mais longe. Mas graças a Deus, pelo menos até agora, tá de boa. Não tem nenhum mosquito aqui, gente. Não sei se é o lugar, se é a época do ano. Não sei, mas graças a Deus tá bem tranquilo mesmo. Então vamos sempre nas canelas aqui finalizar. E vamos acelerar logo, porque daqui a pouco a noite vem aí. Aí, gente, essa é a visão que eu tenho daqui de dentro do meu abrigo, tá? Então ficou tão tampado assim essa parte da frente, tá? Eu procurei deixar meio de boa aqui pra mim só precisar passar, puxar aqui. Aí eu já vou abrir. Então isso aqui é a visão que eu tenho. E eu ainda tenho que fazer alguma coisa pra mim facilitar a minha descida. Porque até então o que eu tô fazendo é isso aqui, ó. Pisando aqui, tá? Aí eu venho, piso aqui. Daí depois, assim, já vai dando acesso pra fora. Então, o que eu tenho que fazer? Tenho que dar uma ajeitada melhor ainda, mas isso com certeza, acho que hoje, pelo sol que já voltou a reinar, olha só.
sol tá muito claro hoje, tá bem bonito. É, a chuva veio, mas daqui a pouco já brilhou o sol, então foi uma chuva bem passageira, graças a Deus. Isso é que importa. E o abrigo, basicamente, é isso, gente. Ficou bem legal, espero que vocês tenham gostado, tá? Olha só, pra vocês verem que visão louca. E o mais insano desse abrigo que eu fiz, que eu construí pra me passar esses 21 dias, será o quê? Essa água correndo debaixo do meu abrigo, olha só, olha que legal. Debaixo, pessoal, fiz totalmente esse suporte bem bacana aí. E ficou bem bacana mesmo, olha só. Bem diferente, é uma coisa diferente, né, galera? Uma coisa que poucas pessoas acho que já fizeram, eu não sei se alguém já trabalha fazendo isso também, assim como eu. Mas basicamente é isso, vocês viram como que... Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui, não vai dar pra mostrar. Mas basicamente é isso, a poucos metros da água. E olha só, entrando aqui dentro, vamos lá? Entrando aqui dentro, olha só, já forrei aqui o chão com alguns caetê também. Olha a água correndo por detrás dessa pedra que serviu como proteção, olha só. O meu medo é que com a enchente, isso aqui acabe meio que alagando e destruindo tudo, né, gente? Então eu tenho que tomar muito cuidado, se der uma chuva bem forte, acho que eu tô me arriscando bastante em dormir aqui. Mas é natureza, né, gente? É isso que importa, é natureza, é vida. E é isso que eu tô fazendo agora, e é isso que eu fiz. Disso, se eu fiz alguma coisa errada aqui, vou ter que aguentar as consequências. Então, foda-se tudo, vamos continuar com nossos 21 dias aí. Se Deus quiser, eu vou manter, se não conseguir, tem que fazer também. Mas importante que pelo menos o abrigo praticamente está pronto. Poucas coisas para fazer, e aí já finaliza também. Vejam só que insano que ficou esse abrigo, totalmente diferente. Estou aqui com os pés batendo na água, ficou super resistente a minha plataforma. Essa elevação ficou bem legal. Acho que uma coisa que eu fiz aqui foi essa, né, gente? Eu não tinha tanto lugar que encontrei abrigo, nem muito tempo assim procurando. Então eu resolvi me adaptar conforme a situação. E esse lugar aqui, vindo dessa pedra, ficou bem incrível. Atrás tem uma pedra que a água passa por baixo dela. E eventualmente está passando agora por baixo do meu abrigo. Espero que realmente continue assim, que dê tudo certo. Meu abrigo por partes, por horas, é isso, tá? Fizendo encapeado aqui com folhas de caetê por baixo para a vedação.